poema de dentro, li a cena. Conto nos dedos os dias em que sorri, os dias em que flori nos vestidos, em boca de sorrir e contar para o mundo dessa vontade de sol. Conto nos dedos. Não é nem segredo que acho bom o mundo, um profundo gosto pela vida, um desabrochar no amanhecer. Mas é tanta ferida a nos doer, a nos murchar, a nos render. Bem que eu queria ser ainda correnteza, jeito de rio. Não essa água presa a encharcar caminhos. Leveza de brisa, mistério de tempestade, fim de tarde, bordado de resto de sol. Bem que eu queria. Conto nos dedos os dias dessa angústia que me esvai. Voltar à lida, chegar à margem, voltar à vida, estar no teu regaço ainda, uma vez mais.